parte em crimes, espaçonaves guerrilhas e cardinais bonitas. Eu vou em caras de presidentes, em grandes beijos de amor, em dentes, pernas, bandeiras, bomba e Brigitte Bardot. O sol nas bancas de revista me enche de alegria e preguiça. Quem lê tanta notícia, eu vou por entre fotos. Esse é o Vicente Andrade, o meu melhor amigo. Naqueles dias, parecia que o Brasil respirava esperança. Vicente acreditava que a música podia mudar o mundo. E talvez, por um tempo, ela tenha mudado mesmo. Ela pensa em casamento e eu nunca mais fui à escola. Foi quando a música começou a ser sussurrada e o medo a ser cantado em silêncio. Ainda é cedo, amor, mal começaste a conhecer a vida, já anuncias a hora de partida, sem saber mesmo o rumo que irás tomar. Presta atenção, querida. Severino, um dos nossos amigos, estava preso e faziam dele que bem entendiam. Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Jesus Cristo, Jesus Cristo, Jesus Cristo, eu estou aqui. Olho pro céu e vejo uma nuvem branca que vai passando. Olho na terra e vejo uma multidão que vai caminhando. Uma vez eu perguntei pro Vicente: Vicente, você ainda acredita que tudo isso vale a pena? Ele sorriu e me respondeu: acreditar é tudo que sobrou, Thiago. E se eu parar de acreditar, aí sim eles vencem. A música é o que nos mantém vivos. E enquanto houver uma canção, ninguém cala o Brasil. Naquela noite a gente resolveu se juntar para relembrar os velhos tempos e lembrar o tempo em que ainda era permitido ser feliz. Sei que ainda vou voltar para o meu lugar. Foi lá e é ainda lá. Naquela noite, o fogo nos lembrava do que ainda ardia dentro de nós. Cada faísca que subia para o céu parecia carregar um sonho que o medo não conseguiu apagar. Uma sabia. Foi também naquele instante que percebi que Vicente não cantava por ele, cantava por todos nós, por cada voz calada, por cada sonho exilado, e naquele fogo o Brasil ainda ardia. Vou deitar à sombra de uma palmeira que já não há, colher a flor e já não dá, e algum amor talvez possa espantar. Mas apesar de toda a alegria presente no ambiente, Geraldo Luiz, um dos nossos amigos, estava muito estranho, e isso era perceptível. De muito gorda a porca já não anda, de muito usada a faca já não corta. Como é difícil, pai, abrir a porta, essa palavra presa na garganta.
esse pileque homérico no mundo. De que adianta ter boa vontade, mesmo calado o peito resta... Depois de um tempo, Geraldo esteve mais ausente e desistiu do seu sonho de ser jornalista, pois o seu pior pesadelo era a sensação de ser calado. Afasta de mim esse cálice, Pai, afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. Vicente Andrade era um grande sonhador e amava a música. Então ele decidiu tentar, mas ele primeiro tinha que passar pelo governo. Aqui está a música. Você tá ficando doido de trazer esse dinheiro pra cá? Você é louco? Pega essa letra bem aqui e vai embora. E se você voltar aqui algum dia, você vai ser exilado. É claro que não deu certo. Aquela letra era claramente uma afronta ao governo. E ele também já estava marcado. Não poderia simplesmente voltar àquele lugar. Mas Vicente também não era um homem de desistir fácil. Logo no outro dia ele voltou, se apresentou com outro nome e fez algumas modificações na composição da música. Francisco Michel. Aqui está a música. No meu tempo as músicas eram melhores. Mas tá aprovado. Obrigado. E não é que dessa vez deu certo. Aprovaram a música, Vicente lançou, e foi essa música que levou ele ao sucesso. Depois que Severino foi preso, nós nunca mais o encontramos. Provavelmente ele foi torturado até a morte e jogado em um canto qualquer. Mas nós aprendemos a conviver com a ausência dele. Mas finalmente, depois de quase 20 anos, o sol começava a brilhar de novo. E os dias já não eram tão tristes como antes. A banda finalmente voltava a tocar, e o som no silêncio já não podia mais nos calar. Minha gente sofrida despediu-se da dor pra ver a banda passar, cantando coisas de amor. O homem sério que contava dinheiro parou, o faroleiro que contava vantagem parou, a namorada que contava as estrelas parou para ver, ouvir e dar passagem. A moça triste que vivia calada sorriu, a rosa triste que vivia fechada se abriu, e a meninada toda se assanhou pra ver a banda passar, cantando coisas de amor. Estava à toa na vida, meu amor me chamou pra ver a banda passar, cantando coisas de amor. Minha gente sofrida despediu-se da dor pra ver a banda passar, cantando coisas de amor. O velho fraco se esqueceu do cansaço e pensou que ainda era moço pra sair no terraço e dançou. A moça feia debruçou na janela, pensando que a banda tocava pra ela. A marcha alegre se espalhou na avenida, insistiu. A lua cheia que vivia escondida surgiu. Minha cidade